Como eu vim parar na rua? Na verdade, eu não sei. Na verdade, eu só lembro que eu saí da casa da minha mãe que eu estava e comecei a correr. Comecei a morar nas ruas, comecei a beber. Comecei a andar de uma cidade para outra. Eu virei um andarilho. E por quê? Na verdade, porque eu não sabia. Simplesmente porque eu perdi a memória. Eu não lembrava qual era o meu nome. Não sabia nada do meu passado. Só me lembrava das ruas, aonde eu dormia, cada noite em um lugar diferente. Não entendo porque eu estava na rua. Eu não sei se tinha família, o que que eu tinha. Eu estava perdido e sem Deus. Tamo junto. Alô. Alô, tamo junto. Tamo junto. De vez em quando eu ganhava comida, alguém me ajudava, mas tinha dias que não. Não conseguia nada. Então eu tinha que recorrer de outro jeito. Na rua não é fácil. Mas a gente tinha que se virar. Eu estava perdido, não sabia para onde ir, o que fazer. Então eu me virava conforme podia. Thank you.
vez em quando eu tinha alguns lapsos, mas a memória não vinha, a minha história não vinha. Eu estava realmente perdido. Eu tinha uma aliança no dedo. Eu sabia que eu era casado antes. Eu nunca quis tirar a minha aliança, porque eu sabia que a minha memória ia voltar. Eu sabia que eu ia conseguir encontrar a minha família novamente. No fundo, eu tinha esperança. Ó Deus, que aonde o meu filho estiver agora, Senhor, eu te peço do mais profundo da minha alma, meu Deus, que o Senhor venha alcançar ele aonde ele estiver agora. Ó meu Deus, o Senhor é Deus de perto e é Deus de longe. Ó meu Deus, eu não sei o que se passa, eu não sei o que está acontecendo com ele, mas o Senhor sabe, meu Deus. Senhor, por misericórdia, eu te peço, alcança o meu filho. Alcança ele, Espírito Santo. Faz um milagre na vida dele, meu Deus. Por favor, Senhor, eu te imploro que aonde o meu filho estiver, Senhor, alcança ele. Tenha misericórdia e compaixão dele. Não deixa acontecer nada de mal, Senhor. Eu creio que o Senhor está acampando seus anjos agora onde ele está, meu Deus. Alcança, Senhor, o meu filho. Por favor, Senhor. Eu creio, eu confio em ti, meu Deus, que a tua mão está estendida onde ele está agora. Eu te entrego ele na tua mão, Jesus. Por favor, Senhor. Todo dia era assim. Eu saía pedindo dinheiro na rua, conseguia alguns trocados e infelizmente eu ia atrás de usar coisas erradas. Morar na rua não é fácil e o vício acaba fazendo parte dela. Então eu fui procurar algum lugar
para mim poder usar. Antes de tirar o meu bolso para poder usar, eu comecei a sentir uma coisa na minha cabeça. Uma dor de cabeça muito forte. Os lapsos voltaram, só que agora voltaram mais forte. Então eu percebi que a minha memória estava voltando. É como um filme que começou a passar na minha cabeça. Eu nunca tinha sentido aquilo antes. Minha cabeça doía e mais memórias iam vindo. Olá. Oi, André. Eu sei que as notícias foram as piores, mas... vai ser da minha vida, meu Deus do céu. Mas nós vamos lutar. Não é o fim. Calma, calma. Vamos acreditar em Deus. Deus pode trazer a cura. Eu não vou te perder. Eu te amo. Eu tô do seu lado. Te amo. Eu tô do seu lado. Calma. Calma, eu te amo. Eu também te amo. Thank you.
Luna. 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 Luna, Luna. Meu Deus, Luna, Luna. Meu Deus do céu. Luna, Luna, Luna. Não, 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 não. Eu lembrei. Lembrei da minha esposa. Lembrei que ela estava deitada. E eu precisava ir saber o que aconteceu realmente. Minha memória voltou. Eu estava muito cansado, exausto, não dormia direito, não comia direito. Mas então eu sabia que eu tinha que saber o que aconteceu realmente com a minha esposa. Eu entendi por que eu perdi a memória. Eu caí e bati a cabeça quando encontrei minha esposa deitada, desacordada na cama. Lembrei da minha mãe. Lembrei que fui para a casa dela depois que saí do hospital. E minha esposa continuou internada. André, a Luna vai ficar bem. Ela tá internada ainda, filho. Você sou o primeiro. Ela não saiu ainda, mas está passando assim. Está bem melhor já. A recuperação dela tá boa. Mas ainda vai um tempo para ela sair. Mas André, por favor, você lembra, filho? Você não lembra de nada o que aconteceu? Meu Deus. Como que pode perder a memória assim, meu Deus? Filho, tenta lembrar.
Da mamãe também, você não lembra? Meu Deus. Tenho apresentado a aluna todo dia, toda hora. E você também, filho. Eu lembrei de tudo, mas não sabia se minha esposa estava viva ou não. Depois daquele dia que eu encontrei ela na cama desacordada, eu não lembro o que aconteceu com ela. Mas eu sabia que deveria ir até a minha mãe. Saber da minha esposa. Da minha vida. Eu estava bem longe da cidade que eu morava com minha esposa. Mas eu consegui carona com um caminhoneiro. Quando eu passava no posto, beirando a rodovia, de vez em quando ele me ajudava. Eu pedi carona para ele, que eu sabia que era a rota dele. E fui pegando carona até lá. Eu consegui voltar para a minha cidade. Eu precisava chegar até a minha mãe para saber o que aconteceu realmente. Eu precisava. Eu lembrava onde era a casa da minha mãe. Então, eu fui até ela. Então eu consegui chegar na minha cidade. Eu cheguei, não tinha dinheiro para pegar táxis, mototáxis. Então eu fui de pé mesmo, até na casa da minha mãe. Eu sabia que estava chegando perto, mas só que uma coisa aconteceu. Eu fui abordado por uma viatura de polícia, chegando perto da casa da minha mãe. Eu falei que eu não era, que eu não fiz nada, mas eles falaram que eu batia com um suspeito que tinha acabado de fazer um roubo a uma residência. Eles encanaram comigo e eles acharam que fui eu, que eu era o ladrão, mas só que eu não tinha feito nada. E eles foram muito truculentos comigo, sem ter feito nada. Eu não podia acreditar que estava acontecendo aquilo comigo. Eu acabei respondendo eles, acabei desacatando pelo jeito que eles me acusavam. Então eles me bateram. Eles me bateram muito, ali mesmo, por ter desacatado eles. Depois de ter me batido, eles receberam uma informação que o verdadeiro bandido tinha sido pego por outra viatura. Então eles resolveram me deixar ali mesmo, todo machucado. Mas eu estava perto da casa da minha mãe e graças a Deus ela estava passando por ali, voltando de algum lugar, pela glória de Deus. Pode dar certo, sim. Espera um pouquinho, agora mesmo eu te ligo. Aguarda um pouquinho que eu tô vendo um negócio aqui. Aguarda, me espera. Eu não acredito. Eu não posso acreditar. Filho! Mãe! Filho, o que aconteceu com você, pelo amor de Deus? Mãe, lembrou de mim? Eu não lembro. Sua memória voltou. Voltou. Meu Deus, tem parte do meu filho. Tira essa cabeça. Sai, meu Deus. Pelo amor de Deus, filho, o que aconteceu? Te bateram. Bateram com isso, bandido.
Meu Deus, voltou, a sua memória voltou. Graças a Deus, filho. Você não consegue levantar? Vou buscar um resgate, eu vou pedir um resgate. Não. Eu preciso de água. Eu lembro da sua casa. Nós estamos pertinho, tava chegando perto. Meu Deus. Deus, me leva pra sua casa. Fala aqui no caminho. Eu te ajudo. Vem. Eu lembro, mãe. Oh, meu Deus. Eu lembro. Obrigado, meu Deus. Obrigado, meu Deus. Andando, ficando na rua todos esses anos e eu não sei o que aconteceu, que a minha memória voltou, eu senti uma dor de cabeça enorme e comecei a lembrar das coisas. Graças a Deus, eu sabia. Só que eu não sei, eu vim até aqui porque eu lembrava do caminho da sua casa, mãe. Graças a Deus, filho. Graças a Deus. Meu Deus, muito obrigada. Mas eu não sei o que aconteceu com a Luna. A Luna saiu do hospital faz bastante tempo, graças a Deus. E ela tá muito bem, mas assim, a gente te procurou muito. Nossa, mas olha, incansável. Ela tá viva? Sim. Meu Deus. Meu Deus, eu quero ver ela. Eu preciso ver ela. Então, graças a Deus, a Luna sarou. Sarou, recuperou, ficou bem. E Deus curou ela e voltou a sua memória. Foi milagre. Mas ela não está aqui na cidade, entendeu? Você vai conseguir ver ela amanhã. Ela vai ficar muito feliz de te ver. Isso é obra de Deus. Isso não tem explicação, é milagre. Só que vai ter que ser amanhã, filho. Hoje você vai dormir, vai descansar. Inclusive, eu ia com ela. Ela me convidou, tava tudo certo pra mim e eu resolvi não ir. Eu senti de não ir, graças a Deus, porque você chegou. Nossa, graças a Deus. Graças a Deus que a Luna tá bem. Graças a Deus. Graças a Deus que a senhora me achou. Graças a Deus. Eu ainda tô bem machucado mesmo. Vou descansar essa noite então e amanhã cedo eu vou pra lá. Isso mesmo. Mas graças a Deus que você foi curado. Meu Deus, obrigado, meu Deus. Muito obrigado, Senhor. Eu sabia, meu Deus. O Senhor ia fazer esse milagre. Amanhã você vê ela, filho.
amanhã. Descansa hoje, tá bom? Eu perdi minha memória. Eu fiquei andando na rua perdido, pra cima e pra baixo. Mas Deus devolveu a minha memória. E Deus curou a minha esposa. Então eu tinha que agradecer a Ele. Porque Ele curou a minha esposa. E curou a mim também. Agora eu só preciso descansar um pouco e ir ao encontro da minha esposa amanhã bem cedo. Eu não vejo a hora de ver ela, de poder abraçar ela. Então um dia amanheceu, eu peguei um ônibus com a ajuda da minha mãe e fui para o encontro da minha esposa. Eu não vi a hora de ver ela. Eu estava muito feliz pelo que Deus tinha feito. André? Luna! André! Finalmente eu te encontrei. Eu achei que você tinha morrido.
Eu fiquei andando de cidade em cidade e eu fiquei andando. E Deus me deu minha memória de volta. Eu perdi minha memória. E Deus deu a minha memória de novo. Me deu um milagre, me fez eu voltar. Eu fui conversar com a minha mãe. Eu não sabia se você estava vivo ou não. E finalmente ela me falou onde você estava. Ela me ajudou a chegar aqui. Eu não sei. Eu sei que eu consegui chegar aqui e consegui te encontrar. Graças a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Deus é fiel. André. Meu Deus. Eu sabia que Deus... Eu tinha uma certeza que Deus ia trazer você de volta pra mim. Eu não sabia o que fazer. Eu internada naquele hospital. E sua mãe havia falado que você havia sumido. A gente acionou a polícia. Eles fizeram busca. Até que eles desistiram. Mas eu sabia que Deus ia trazer você de volta. Eu sabia que você ia voltar para sua família. Deus é fiel. Graças a Deus. Aleluia, Senhor. Graças a Deus. Graças a Deus. Deus curou você e Deus operou um milagre na minha vida, devolvendo a minha memória. Conseguindo fazer eu voltar para minha família, para minha esposa. Agora eu e a minha esposa podemos recomeçar, porque Deus é misericordioso, Jesus Cristo é maravilhoso.